Para a escola. Desde cedo, tipo, tinha muita gente, agora o pessoal saiu e depois vai retornar pro colégio. Então, o que acontece? Manda para lá, Natasha. Isso, qualquer pessoa faz a parte. Sim, eu não vou entrar. Então, vamos levar a faculdade. Tá. Então, gente, o que acontece? O pessoal desanimou, o pessoal já foi embora, já voltou, já tentaram, já botaram pressão para poder sair, a gente continuou no colégio. Já tentaram nos pôr pra sala, já voltamos de novo. Já conquistamos o local, agora só precisamos manter o local. Exatamente. É o que nós estamos dizendo desde ontem. Não resolveram nada até hoje. Estamos lutando. Ontem fomos para a prefeitura, fomos recebidos lá, não de uma forma muito agradável. A secretária foi lá, falou conosco, falou que iria resolver o problema do colégio e que o colégio estava em ótimas condições. Fotografamos o colégio inteiro, todo mundo está de prova, o colégio não está em ótimas condições. E que tinha aula para todo mundo. Primeiro ano, hoje cedo, de manhã, não teve aula. Atenção, informação está sendo passada. O primeiro ano hoje, no turno da manhã, não teve aula. Resumindo, o que ela disse foi em vão, não teve aula de cedo. E o que acontece? O pessoal que for sair, depois, por favor, comunique os amigos no grupo, que tem um grupo no WhatsApp, e manda a galera voltar para o colégio, pro movimento não enfraquecer. Porque a gente vai falar. É, e os menores de idade, não esqueçam a autorização do responsável, porque senão o conselho tutelar vai bater aqui, vai recolher os menores de idade, vai dar maior BO pro movimento, entendeu? Os maiores de idade não tem problema, o problema são os menores, os que já vieram assinar, tudo bem. Agora os demais, venham pra escola assinar. É isso, obrigada.